Nesse momento, a equipe do Balanço Geral está aqui na Perimetral Sudoeste para mostrar um acidente. Nesse momento, o Corpo de Bombeiros sai com a vítima, que já foi, né, já teve seus primeiros socorros realizados aqui mesmo no local. Teve a perna enfaixada, pois teve um corte, né, em uma das pernas. E a informação que nós recebemos é que o condutor dessa motocicleta estava na Perimetral Sudoeste, sentido a Avenida Blumenau, quando acabou, né, sendo surpreendido, quando esse veículo acabou adentrando aí à esquerda. Ele deu sinal, né, acabou ligando a seta, mas acabou fazendo essa conversão. E o rapaz, o motociclista, que também estava em alta velocidade, acabou sendo surpreendido por esse veículo. Nesse momento, a gente está vendo imagens aí, olha só. Esse óleo que nós estamos vendo ali no chão é do amortecedor, né, da motocicleta, que acabou se rompendo com a grande força do impacto. A gente vê também que até o próprio carro ficou bastante destruído devido a isso. O trânsito, nesse momento, está, né, parcialmente interditado. Nós vemos ali, ó, olha só, Corpo de Bombeiros pedindo ajuda do pessoal para poder dar a volta e levar esse rapaz até a unidade de pronto atendimento. Está gerando até uma fila. Até o momento, a Polícia Militar não se fez presente no momento, mas em alguns instantes deve vir para apurar as causas do acidente. Com a imagem de Lucas Torres e reportagem de Ronaldo Gatira, retornamos aos estúdios do Balanço Geral.